Salve aí, corredores! Está começando para vocês que assistem aqui pela web mais um quadro Testamos o Programa Fôlego, mais uma chance que você tem de conhecer o seu próximo tênis de corrida. Muito bem, a Mizuno me mandou esse cara aqui, ó. Esse cara aqui é o Mizuno Wave Rebellion Pro, eu tô com ele desde novembro, fim de novembro, tá? Ou seja, tô treinando com esse tênis já faz uma cara. E agora, chegou no mercado hoje, sexta-feira, está à venda pra você essa cor de lançamento do Mizuno Wave Rebellion Pro. Tem gente que não gostou desse cara aqui. Não achou bonito. Eu achei lindo, lindo. Primeiro que ele é... vou te mostrar de perto. Ele é inspirado na caligrafia japonesa, né? Todas essas pinturas aqui são inspiradas na caligrafia japonesa. E ele parece aqueles carros envelopados que ainda não foram lançados, que circulam nas ruas para teste e que você ainda não pode saber qual é. Então, porra, achei muito bacana mesmo. Então, eu já fiz vários treinos com esse tênis. E vou te dizer uma coisa muito importante antes de começar esse review. Esse tênis é um game changer. É um super shoe da Mizuno e ele chega para brigar para ser o melhor tênis do ano. Entendeu isso que eu tô te falando? Então escreve aí, que a hora que chegar lá no final do ano, no top 10, você vai ver o Rebellion Pro, ou em primeiro, ou em segundo, mas ali, brigando. Por quê? Porque ele é muito bom, mas muito bom mesmo. Então não sai daí, está começando mais um quadro Testamos. Hoje eu te apresento esses dois caras aqui, que são o mesmo cara. Mizuno Wave Rebellion Pro, o super shoe da Mizuno. Roda a vinheta. Vamos. Então, ó, eu testei o outro, né? Esse aqui tá zerado, não usei ainda. Mas eu vou te mostrar esse, porque esse aqui é a cor de lançamento, é o que você vai entrar na loja agora e vai comprar, certo? Mizuno Wave Rebellion Pro. O cabedal dele é feito em mesh, é uma camada única de mesh, bem respirável, tá vendo as aberturas? Biqueira interna, não tem nenhum tipo de material nas laterais, né? É um calçado que trabalha com camada única e a língua totalmente desatachada, por isso ele tem um passador aqui em cima, que serve para ela ficar no lugar, tá? O colar é um colar com duplicação de tecido, diferente dos calçados que a gente está acostumado a ver, os Super Shoes, né? Vaporfly, o Racer Carbon, o Adios Pro 3, são calçados, né, que normalmente trabalham com aquela espuminha interna. Aqui não, a Mizuno deixa a duplicação de tecido, tá? O calçado tem 222 gramas, ele não é o mais leve do mercado, mas... mesmo com 222 gramas, ele vai brigar para ser o melhor tênis do ano, sim senhor. Tá? Aqui então, duplicação de tecido normal, a língua é bem tripinha, bem normal, bem tranquila e o cadarço é um cadarço bem fininho, normal também, não é elástico, né? Não é aquele cadarço elástico, é um cadarço simples. O cabedal não é o que faz desse tênis o melhor tênis que eu testei em 2023. Mas a entressola é. Então tá, você já tá vendo a entressola, tá? São duas camadas, tá? Tudo que é branco aqui é Energy Light e o que é laranja aqui em cima, Energy Light Plus, que é uma entressola que você ainda não conhece. Porque tanto o Rebellion quanto o Aero mais 20 são calçados que trabalhavam com Energy Light só. Então a gente não tinha o Energy Light Plus, você vai conhecer agora, tá? Duas camadas, né? Sempre te retorna mais energia, porque você tem a interação entre as duas espumas, que são de densidades diferentes. E entre as duas espumas, a gente tem aqui uma placa de Pibex mais nylon com fusão de carbono. Então, aqui no meio a placa passa inteirinha, tá? E do lado de dentro você até vê um pedacinho da placa, e aqui embaixo você vê ela vaza, né, inteira. Bom, placa com fusão de carbono significa retorno de energia. Dá a sensação de pogobol? Dá. Vai te dar um plus na sua corrida? Vai. Tá? Mas não é de carbono total, tudo bem. Vai te dar retorno de energia. A sensação é de pogobol, tá? Agora, o que a gente tem dessa entressola, que é muito, mas muito interessante mesmo, tá? Não é o retorno de energia da placa que está ali inserida entre dois materiais de entressola, mas sim dessa geometria rocker, tá? Você tem uma geometria rocker, que talvez seja a geometria rocker mais proeminente que eu já vi num calçado de corrida, tá vendo? E aqui atrás, ela tem como se fosse um corte, você tá vendo? Esse corte aqui atrás. Duas coisas sobre esse corte, muito interessantes, tá? A World Athletics, para medir a espessura da entressola e liberar ou não um calçado para competições oficiais, ela usa
uma distância de uma polegada do contraforte. Então, assim, uma polegada para dentro do contraforte é onde ela vai executar a medida. E nesse lugar onde a World Athletics faz a medida, esse tênis tem 39,5 milímetros, ou seja, é um tênis permitido para competições oficiais. Se você vai para o meio do tênis, aí vamos chegar a quase 50 milímetros. Ou seja, ele é um proibidão que não foi proibidão. É sensacional o que a Mizuno faz com esse tênis, cara. Sensacional. Agora, sensacional também é o que a geometria dessa entressola proporciona para você. Porque se você fizer strike com calcanhar nesse tênis, você vai ter que romper uma barreira, você vai ter que subir no tênis. Então, ele te força a fazer o strike do meio de pé para frente. E aí você tem um retorno de energia muito maior da placa e também executa a sua passada de uma maneira mais saudável para você. Ou seja, a Mizuno acerta em cheio com esse tênis, mas em cheio, cara. Ele vai te ajudar a fazer uma passada mais saudável e, ao mesmo tempo, vai te retornar mais energia do que se ele tivesse o saltinho aqui atrás. Então ele não tem saltinho e essa ausência de saltinho é o que vai fazer você correr mais rápido e melhor. Que louco, cara. É muito louco isso. Bom, falei da entressola, certo? Vamos pro solado. Você já tá vendo aqui embaixo, ó, gripe, né? Muito gripe. Isso é algo que é um DNA da Mizuno. A Mizuno sempre coloca muito grip nos seus calçados de alta performance. Agora, o grande lance, tá, desse solado é esse grande corte que você tem aqui. Eu vou falar sobre isso porque, assim, esse corte, além de deixar o tênis mais leve, porque tira uma grande placa de borracha de entressola, né? Então o tênis teria aí na casa de 250 gramas. Com esse corte ele fica aí com 200, tem 222 gramas esse tênis, tá? Mas não é só isso que é legal. O legal é que esse espaço aqui permite mais movimentação da placa. Porque a placa, quando ela está inserida entre dois materiais de entressola, ela trabalha se o material for aerado. Né? Se o material for denso, ela não trabalha, trabalha pouco. Então, assim, a placa trabalha no meio do material, mas quando ela não tem material embaixo, ela trabalha mais. Você vai ter mais movimentação da placa, você vai ter mais retorno de energia por conta desse corte, cara. A placa trabalha mais nesse tênis do que trabalha em calçados, onde você tem a cobertura total. Por quê? Porque ela está inserida entre dois materiais. Né? Aqui, ela está inserida... Em cima existe o material e embaixo ela trabalha livre. É louco isso, cara. É muito louco. Porque você percebe isso. A hora que você vai para o seu treino, principalmente na pista, você percebe a placa trabalhando mais pela ausência do material aqui embaixo. E isso é novo. Isso é pioneiro. A Mizuno está propondo isso para o mercado. E é muito legal, porque eu imagino que muitas marcas vão fazer isso. Tá? A Adidas fez alguma coisa semelhante com a Adios Pro 3, né? Tem alguns espaços onde a placa trabalha livre também, mas, cara, nada comparado a isso aqui, tá? Por isso que eu te falo, cara, você pode esperar o top 10 esse ano, porque esse tênis vai brigar muito lá no alto. Para o alto e avante, para o alto. Bom, vamos aos pontos positivos e negativos do Mizuno Wave Rebellion Pro. Ponto negativo, exige adaptação. Não é um tênis simples. Tá? Ah, eu corro com calcanhar. Vai ser difícil, tem que se adaptar. Não é um tênis que te permite correr com calcanhar, cara. Não, ele vai te jogar pra frente. E se você é um cara que está acostumado a correr com calcanhar, exige adaptação. Pontos positivos. Primeiro, ele vai te forçar a fazer uma passada mais correta, uma pisada mais correta, uma mecânica de corrida mais saudável para você. E ao mesmo tempo, quando faz isso, ele te proporciona uma corrida mais rápida. Então é muito, mas muito inteligente. É um tênis inteligente. Inteligência artificial, não, não. Inteligência artificial do tênis. Louco isso. Outra coisa, então, muito importante, a geometria da entressola, que permite que a placa trabalhe mais livre e vai te dar mais retorno de energia. Recapitulando para você, esse é o Mizuno Wave Rebellion Pro. É um tênis que tem 222 gramas aqui no modelo 42. Ele tem 4,5 mm de drop, 39,5 atrás e 35 na frente, seguido que no meio deve ter uns 50. Isso é genial, Mizuno, eu adorei, cara. Sensacional. E é um tênis que custa 250 dólares. Eu não sei o preço do Brasil ainda, porque a gente está gravando o review na segunda-feira. O tênis vai começar a ser vendido na sexta. Mas imagino que vai ficar na casa dos dois pau. Se você quer comprar, use esse link aqui, por favor. Você está ajudando o programa Fôlego. Certo? A gente se vê semana que vem. Abraço para você, até lá. Tchau. Aposta nesse aqui.